Senhores, e como é feito na realidade esse cultivo? Eles plantam, para vocês terem ideia, observar o fundo aí. Eles plantam no fundo aqui, tá? Vê que é uma área de péssimo acesso, ó. E lá atrás tá o plantio de maconha. Quer dizer, eles já fazem tudo no propósito de que seja uma área de difícil penetração. Ali à frente há um alto, tá? E aqui ao fundo, ó, também outra região de serra. Então, eles estão justamente numa baixa, num baixão, eles fazem, aproveita aqui, fizeram um reservatório, tá? Fizeram todo sistema de reservatório de água e justamente aí plantaram essa maconha. Daqui até o fundo dá para ver, ó, justamente ali a questão da roça de maconha, okay?